Item 25, processo 48.500.0036.94.2009.79. Recurso administrativo interposto pela Companhia Paulista de Energia Elétrica, CPEE, em face do auto de infração número 54/2011, lavrado pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, que aplicou penalidade de multa em decorrência do envio intempestivo do balancete mensal padronizado, BMP. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Eu solicito que chame também o item 26, que é idêntico ao 25, que eu vou relatar em conjunto os dois. Perfeito. Item 26, processo 48.500.0036.95/2009.13. Recurso administrativo interposto pela Companhia Luz e Força Mococa, CLFM, em face do auto de infração número 56/2011, lavrado pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, SFF, que aplicou penalidade de multa em decorrência do envio intempestivo do balancete mensal padronizado, BMP. Relator, diretor Romeu Donizete Rufino. Então, eu pedi para o senhor chamar os dois, porque os dois itens dizem respeito à mesma infração, com aplicação de sanção no mesmo percentual, claro que em valores diferentes, só em função do tamanho da receita de cada uma das empresas, mas a infração apontada pela SFF é exatamente a mesma, os argumentos do recurso idênticos e a análise feita também igual para os dois casos. Aliás, os dois processos também, semelhantes, se não iguais, os processos, ou o processo relatado pelo Dr. Julião na reunião anterior de uma empresa do mesmo grupo. Então, vou ler o processo do item 25 e depois fazer só um resumo do seguinte. Então, contra o auto de infração número 54, de 19 de dezembro de 2011, mediante o qual a SFF lhe aplicou penalidade de multa no valor de R$ 20.585,00, correspondendo a 0,02% do faturamento líquido, pelo envio intempestivo dos BMPs referente aos meses de dezembro de 2008 a março de 2009, a Companhia Paulista de Energia Elétrica, CPE, interpôs recurso. Nesse recurso, alega-se que há peculiaridades no caso devido às transições societárias e sistêmicas que a autuada sofreu no período. Ocorreram problemas no sistema que gera os dados para o BMP automaticamente. Trata-se de evento pontual e excepcional. Em virtude do pequeno potencial ofensivo da infração, a qual não gerou qualquer prejuízo aos consumidores ou à concessão, a penalidade de multa deve ser convertida em advertência. São essas as alegações do agente. Em juízo de reconsideração, a SFF manteve a penalidade de multa, tendo o processo sido a mim distribuído em 16 de janeiro de 2012. É o relatório. Procuradoria. Com relação aos itens 25 e 26, em decorrência da similitude de ambos, já apontado pelo relator, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade dos atos recorridos e entende que ambos os processos encontram-se em condições de serem submetidos a julgamento por esse colegiado. Então, inicialmente, anoto que o recurso interposto em 4 de janeiro de 2012, recebido em 23 de dezembro de 2011, que certamente é janeiro de 2010, é tempo, no caso, 23 de... Isso é, quer dizer, não, o recurso interposto em 4 de janeiro de 2012, recebido em 23 de dezembro de 2011, tem aqui um problema de data que eu vou corrigir. Tempestivo e atende às demais condições de admissibilidade, motivo pelo qual deve ser conhecido. No mérito, as análises de recursos análogos em autuação contra empresas do mesmo grupo, a recorrente julgada na reunião do dia 24 de janeiro, que eu já comentei, o relator, diretor Julião Coelho, refutou todas as razões recursais e cujo exame acolho como fundamento deste voto. Assim, demonstrou-se que, de acordo com o subitem 5 do item 6.2 do Manual de Contabilidade de Serviço Público de Energia Elétrica, configura a obrigação dos concessionários de serviço público a elaboração do BMP, o qual deve ser encaminhado à agência no prazo de 40 dias depois de encerrado o mês de competência correspondente. Aí se transcreve os dois, o dispositivo do manual que coloca essa exigência. No caso em tela, constata-se não haver controvérsia acerca do envio intempestivo dos BMPs referente aos meses de dezembro de 2008 a março de 2009. De fato, a própria autuada admite ter
enviado em atraso tais, com atraso tais informações no período apontado pela SFF. Circunstância é essa que, independente da correção das falhas do sistema de envio do BMP após o mês de março de 2009, demonstra estar caracterizada a infração tipificada no artigo 6º, inciso 7 da Resolução Normativa 63 de 2004, que aí está transcrito. Com relação à dosimetria, a propósito da dosimetria adotada na fixação da penalidade de multa, verifica-se que o critério adotado pela SFF atende ao disposto no artigo 15 da Resolução Normativa 63 de 2004, bem como que o valor da multa corresponde a 0,02% do faturamento, percentual esse muito aquém do máximo de 1% previsto na Resolução Normativa 63 de 2004 para infração inseridas no grupo 3, que é o caso. Com relação ao pedido de conversão de multa em advertência, por fim, acerca do pedido de conversão da penalidade de multa em advertência, cumpre ressaltar que seu eventual acolhimento depende do atendimento cumulativo dos dispositivos impostos no artigo 8º da Resolução 63, o que não se verifica no caso. Então, a conversão não pode ser feita. No caso concreto, a SFF demonstrou autuação por infração idêntica, assim, por não ter sido preenchido o requisito, como já comentei, não merece ser acatado o pedido. Passa o dispositivo. Então, do exposto, considerando o que consta do processo aí mencionado, voto por conhecer e negar provimento ao recurso interposto pela CPEE contra o auto de infração da SFF 54/2011 e assim manter a penalidade de multa no valor de R$ 20.585,17, a qual deverá ser acolhida com os acréscimos legais. É o voto do item 25. Vou submeter logo esse, então, discussão. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu por conhecer e negar provimento em recurso interposto pela Companhia Paulista de Energia Elétrica contra o auto de infração 54/2011, lavrado pela SFF, mantendo a penalidade de multa no valor de R$ 20.515,17.